Aqui já adianta os quilos do freio da frente, estou sem breque, o vidro, estou sem breque. É, tome conta dele, enquanto eu vou chamar a polícia. Vamos lá. Ei, pare! O que está fazendo aqui? Saia! Ele está tirando um tanque de gasolina, eu tenho que tirar isso daqui, ele acaba com a cidade. Onde está o fraco? Uma distribuição MSA. Versão brasileira BKS São Paulo. Veio. Veio. Calma, calma, ei, tenha calma. Eu sou da turma dos bonzinhos. Meu nome é Kendersect. Ah, sim, claro, claro. Obrigado. Obrigado, eu sou o Dr. Hale, da divisão tecnológica da Intersect. É um prazer. Eu estou 15 minutos atrasado para o encontro com o senhor. Ah, não se preocupe, eu também estou. O senhor tem ideia de que eram esses caras aí? Eu só posso dizer que o senhor Driscoll entenderá tudo depois de ler o meu relatório.